Boa tarde, né, a todas, todes e todos. Sejam bem-vindos nessa mesa maravilhosa. Como a gente vem dizendo, né, desde o início da semana, a Mostra das Artes, Centro Cultural Bom Jardim, agora é Mostra pela Vida, certo? Eu sou Jô Costa, sou artista moradora aqui do território do Grande Bom Jardim, sou negra de pele clara, estou vestindo uma blusa vinho, um colar também vinho, eu tenho dois dreads, eu uso óculos, tenho cabelo castanho, curto, cacheado, né, no momento está na rata. Ao meu fundo, uma parede verde com alguns quadros, um balcão também verde com alguns vasos, certo? O evento, como eu falei, está acontecendo de 22, começou dia 22 e vai até dia 28 de março, amanhã, totalmente gratuito, e de forma virtual, para que todo mundo continue respeitando, né, as medidas de isolamento social, né, e a prevenção do Covid-19. Eu convido vocês a acessarem as redes sociais do Centro Cultural Bom Jardim, no Instagram, arroba Centro Cultural Bom Jardim, no YouTube também, Centro Cultural Bom Jardim. Lembrando de ir lá, se inscrever no canal, acionar o sininho, né, para ficar recebendo todas as programações novas que a gente possa vir estar postando, certo? E que lá também tem um catálogo, uma playlist de vídeos já postados para que vocês possam assistir, né? Deixar lá um comentário, a sua curtida, no momento que vocês quiserem, tá bom? Teremos também a tradução e interpretação para Libras em grande parte das programações. Nessa sala estarão conosco Isabelle e Roberto, da A Ponte Libras. Também dispomos de outros recursos inclusivos aos conteúdos estrelados. Venham participar da Mostra pela Vida, né? Acesse a programação completa no site mostrapelavida.centroculturalbomjardim.org.br, né? Repetindo, mostrapelavida.centroculturalbomjardim.org.br. O Ceará está em isolamento social rígido. Cuidemos um dos outros. Só saia de casa se for realmente essencial. Se puder, fique em casa. Use máscara, mantenha a higienização recomendada em prevenção à Covid. Fique atento ao calendário de vacinação. E hoje, né, meu povo, temos essa maravilhosa mesa, né, com essas maravilhosas pessoas, né, se fazendo o link do Ceará com São Paulo, com o mundo todo, né? E posteriormente, como a gente falou, essa mesa ela vai ser publicada nas nossas redes sociais e, né, com a temática arte e acessibilidade, produção, dramaturgia e conceito estético. A quarta mesa da semana da Mostra pela Vida terá como tema arte e acessibilidade, produção, dramaturgia e conceito estético. O diálogo desta mesa parte da pesquisa e da construção de uma linguagem cênica e de uma produção artística acessível, a partir das possibilidades estéticas e dramatúrgicas que os recursos acessíveis podem oferecer, que vão muito além, né, do que atualmente chamamos de acessibilidade. Convidamos para a conversa Edgar Jax, ator, diretor de teatro e consultor de acessibilidade em SP, e trabalha em todos os setores da acessibilidade cultural, mas com foco principal no universo do audiovisual. Chamamos também João Paulo Lima, doutorando em dança, artista educador, performer, ativista dos direitos humanos das PCDs nas artes cênicas. E Jéssica Teixeira, atriz, produtora, diretora, mestre em artes, atualmente trabalha junto à Escola de Cultura e Arte do CCBJ, um eixo transversal de acessibilidade. Maravilhosa.
O bate-papo vai ser mediado por ela também, Marava Incrível, performer, né? Visual artista paulistana, arretada, Estela Lapone Oliveira, certo? Antes de darmos início, né? Algumas informações importantes. A atividade está sendo gravada para posteriormente, né, a gente poder lançar ela nas redes sociais do CCBJ. Então, né, a gente pede aqui para vocês, nesse momento, a galera que está aqui como convidada, e a gente também que vai participar, né, da mesa, que autorizem o uso da imagem e do áudio de vocês. Aí eu vou pedir que no chat vocês coloquem o nome e sobrenome e dizendo que autoriza, né, a gravação da sua imagem e do seu áudio, certo? Desde já eu agradeço. Os microfones de vocês deverão ficar desligados até o momento, né, de abrir para as perguntas, né, que a mediadora ela vai solicitar. É, caso haja alguma coisa, a gente vai conversando pelo chat. Lembrar também que aqui no chat, né, a produção vai ficar constantemente colocando a lista de frequência. Então, é extremamente também necessário que vocês coloquem, né, preencham essa lista com o nome de vocês. É super simples. É, não demora um minutinho, é muito rápido e muito essencial. É, lembrar também que nós que estamos aqui participando da mesa, de não acionar a ferramenta de compartilhamento de tela, tá bom? Porque pode atrapalhar o processo, né, no diálogo que as pessoas estão falando. Então, convido aqui agora a mediadora, Estela Lapone, para estar dando início, né, esse momento, né, essa infinidade de informações que vão chegar aqui. E que essa mesa também seja uma porta, né, para nós procurarmos também estar por dentro, das temáticas sobre acessibilidade para além disso, né, como eu citei. Então, Estela, com você faça sua autodescrição também e depois fique à vontade para ir chamando os outros e outras convidadas, tá bom? Obrigada, gente. Até mais. E eu vou ficar por aqui. Um beijão. Boa mesa para todos nós. É contigo, Estela, tá bom? Para variar, eu comecei a falar e esqueci de desmutar. Então vou falar tudo de novo. Falei um maior texto improvisado, sei lá, nem decorei. A Jéssica já tinha me avisado, mas eu não olhei para o chat. Então, muito boa tarde, obrigada, Jo, pela apresentação. Boa tarde a todas, todes e todos. É, eu gosto sempre de começar pelo feminino. E depois pelo neutro, e depois pelo masculino, uma questão de ativismo mesmo. É um prazer estar aqui e, principalmente, estar junto dessas pessoas que são hoje verdadeiras granadas espaciais no território da arte, né? Que são pessoas que estão propondo, são proposições, ativas. Do pensar artístico a partir do ponto de vista do corpo DEF, e muito pensando para além da acessibilidade, né? Para além até mesmo dessa temática que nos foi colocada, né? Porque a acessibilidade ela é colocada como uma contrapartida nos editais. Não sei como que é no Ceará, mas em São Paulo por muito tempo, hoje já nem tanto, porque houve uma mudança, mas a acessibilidade comunicacional é sempre colocada como uma contrapartida. E todos os profissionais que estão aqui são pessoas que pensam para além da contrapartida, pensam como linguagem, se apropriando dessa linguagem. Então, para começar essa mesa, eu começo com um manifesto que eu escrevi em 2011, que já é antigo, embora ainda muito, acho que muito atual, como provocador. Talvez algumas pessoas aqui não conheçam, então eu vou ler, porque eu acho que ele dá um pontapé e dá um passo adiante para a nossa discussão, que é arte, é sobre arte que a gente está falando, né? Então, vou começar aqui. Eu tenho que ler, porque infelizmente eu não consegui decorar, embora eu tenha escrito há muito tempo. Manifesto Anti-Inclusão, Parte 1.
A inclusão propõe hierarquia de capacidades. A inclusão é incapaz de ver e enxergar. A inclusão é incapaz de ouvir e escutar. A inclusão é simplesmente incapaz. A inclusão pressupõe passividade. A inclusão não interage. A inclusão causa pena. A inclusão é unilateral. A inclusão exclui. A inclusão isola. Manifesto Anti-Inclusão, Parte 2. Arte é conhecimento. Arte é habilidade. Arte é construção. Arte é diálogo. Arte é investigação. Arte é ação. Arte é troca. Arte é liberdade. Arte é criação. Arte é expressão. Arte tem de toda pessoa. A inclusão quer te normatizar. A inclusão quer te excepcionalizar. A inclusão quer te paralisar. A inclusão quer te desconsiderar. A inclusão quer te desincorporar. A inclusão quer te ignorar. A inclusão quer te especificar. A inclusão quer te deixar só. Arte e inclusão estão na contramão. O significado das palavras vão além de sua semântica, trazem seu traçado gráfico e sonoro, pesos e levezas históricas e arraigadas às mais diversas sociopolítico-culturas. O que eu quero propor aqui é que repensemos sobre o significado e a significância que carregam as palavras arte inclusiva. Eu inicio com o manifesto anti-inclusão, porque o que a gente faz aqui não é inclusão. Embora o mercado insista em dizer que o que a gente é, a gente faz parte desse mercado, eu acredito que aqui todos, talvez todos concordem comigo que a gente não faz parte desse mercado inclusivo. A gente é artista e ponto. E que lida com as linguagens e manuseia essas linguagens e descodifica e codifica e recodifica. Eu gostaria de passar a palavra para. Bom, a gente não definiu quem vai ser a primeira pessoa que vai falar, então eu queria saber quem gostaria de começar falando, assim, aqui abertamente, porque a gente não pré-definiu isso, né? Eu esqueci completamente. Eu acho que eu posso. Maravilha, JP, então é com você. Aproveitando aí a bomba que sempre é ouvir o manifesto, eu fico viajando em cada frase e em épocas pandêmicas eu me emociono mesmo, sabe? Assim, eu me emociono de te conhecer, Estela, assim, eu acho que até mesmo estar perto presencialmente, né? Uma vez, duas vezes, e estar perto do que você faz é muito, assim, é aquela coisa da representatividade, que a gente vai se representando e vai representando outros corpos e ajudando um nessa implosão e explosão do que a gente quer dizer que faz, né? Eu acho que nessa insistência que é tá todo tempo dizendo, eu faço a minha arte, eu quero dizer que eu danço, que eu crio, que eu escrevo, que eu gravo, o que for, né? E que toda essa criação inclusiva, né? Ela não tá dentro dessa minha preocupação no processo criativo, né? E algumas frases, eu estou até querendo lembrar agora qual a frase que me causou mais quase uma contemplação da frase mesmo, né? Quando você vai deixando que a inclusão te normatiza, né? Assim, os corpos já normatizados, que sofrem também com as suas normatizações, querem, quase que por tabela também, deles para a gente nos normatizar e nos colocar nessa bandeja a ofertar no culto desse corpo,
Def que eles pensam que é, né? E eu acho que tá numa mesa hoje, depois de tanto tempo, assim, a gente, de algum modo, tanto tempo se conhecendo e vendo um trabalho do outro, tá numa mesa com a Jéssica, contigo, né? Com artistas que estão levando para cena essa implosão dos nossos corpos, a gente se implode mesmo, né? Para dizer que, ó, é isso aqui. E vamos lá conversar, vamos lá dialogar, como você diz, não unilateralmente, né? Vamos a começar a conversar de forma bilateral, translateral, polilateral, o que for, né? Porque a gente, eu acho que, né, em algum momento, uma hora ou outra, né, nesse processo criativo, e seja agora num período pandêmico ou não, a gente tem que ficar respirando para outra vez explicar algumas coisas e para outra vez dizer que nós não estamos seguindo a onda da inclusão, pela contrapartida, pela vontade de outros de nos tornarem seus objetos, né? A bel prazer dos eventos, dos editais. Sabe? Então, até escorregadio a gente falar disso, porque a gente pode ser capturado e as pessoas entenderem que a gente está criticando tudo. Ao mesmo tempo que a gente está criticando tudo, a gente está querendo dizer, não, é só um deslocamento, né, das coisas. Vamos deslocar os objetos, as coisas, os móveis dessa casa, corpo e arte, do lugar. Porque a gente quer acessar todos os espaços da casa, né? Todos os espaços da cidade, todos os espaços do evento. E eu acho que o manifesto, eu acho que ele é um pontapé para a gente daqui ainda 20 anos estar atualizando essa leitura para as pessoas do Brasil e do mundo mesmo, né? De Fortaleza e seja lá de onde for, para por um século talvez gritar o que o nosso corpo já é, né? Ou já se mostra, ou já faz, ou é bem legal, porque eu estava lembrando na hora que eu estava lendo também do texto dos ancestrais, Def, né? Tava até curioso para saber onde é que estava quando vi tu num evento lendo esse texto. Que teve um momento quando eu estava numa fala sobre o DevOps. E aí alguém falou como é importante os trabalhos de alguns artistas que mais à frente eles vão ajudar nesse olhar do trás para frente para poder as pessoas tomarem isso como referência de que tem que continuar alguma coisa. E aí eu fiquei pensando nessa coisa da ancestralidade, né? E tem uma música da Gal que fala isso, né? Eu sou mãe e a minha mãe é minha ancestral, que me deu força, e eu vou ser ancestral de outros. E eu fiquei viajando nessa coisa. Que bom a gente estar meio que trincando tudo e quebrando tudo e tentando deslocar as coisas de lugar para já ter dado esse pontapé, né? De algum modo para o que está vindo, né? E que bom também que, em meio a tudo isso, a gente, como a gente estava falando também, a gente se contou tanto para falar, e eu acho que assim, que é muito legal, mesmo que não tenha tanto um público, né, de corpos hegemônicos nos ouvindo, mas como é muito bom e importante a gente ter as oportunidades de ver a cara do outro e de dizer um para o outro, de conversar um com o outro e de construir esses espaços, até mesmo entre nós, porque eu acho que a gente nunca teve tanta oportunidade mesmo, né? De nós mesmos termos construído esses lugares, né? De nós mesmos nos incluirmos um ao outro no, nas nossas lives e trabalhos e vídeos e o que for, né? Textos. Então é isso, eu acho que inicialmente eu quero falar e aí talvez a gente converse mais um pouco. Eu vou fazer uma perguntinha, porque você ainda tem um tempinho aqui para já para falar, JP, sobre esses deslocamentos aqui que você fala, né? Como que você pensa esse deslocamento de si ou do público
quando você está concebendo um trabalho, né? A gente falando aqui de explodir territórios em termos da acessibilidade, que vai além dessa contrapartida, que vai além da acessibilidade, sim, como parte da poética, né? Então, eu queria que você falasse um pouco, sei lá, da construção desse último trabalho que você fez agora pelo Dragão, uhum. né, que tem um recurso ali, tem a presença da audiodescrição. Como que foi essa construção, essa experiência? Eu queria que você falasse foi um pouco. Foi bem interessante, bem sufocante por causa dos prazos. E eu acho que tem uma hora que o que eu quero que as pessoas acessem os corpos hegemônicos, vamos dizer, bípedes, videntes, trana, acessem também os nossos, eles também passem por um processo de acessar o que nós também queremos dizer, entende? Que a acessibilidade ou essa palavra do acesso não é só eu colocar lá esse recurso, mas o que o meu corpo, o que o seu corpo DEF está querendo dizer, assim, e dizer, e perguntar e responder, né? Mas quanto aos recursos, foi bem interessante, porque eu pensei, eu até compartilhei umas horas com a Jéssica sobre essa vontade de, às vezes, até mesmo experimentar e treinar essa audiodescrição, né? Feita no momento mesmo da cena, o que no momento que eu estava gravando, pelo prazo que nos dão de gravação, era inviável, né? Assim, inviável mesmo de tempo físico, de força física, energia e de tempo que nos deram, né? Geralmente são 2 dias, um dia de ensaio e outro de gravação. Quando eu experimentei em casa, era mais bonitinho, né? Porque eu fui descrevendo várias coisas, imaginando a movimentação. Ah, que lindo! Quando chegou lá, o barulho do teatro, o ar-condicionado, todos os recursos extras, meu corpo, atrapalharam. E aí, quando a gente fez a primeira cena, íamos ter que ter uma semana, talvez, para gravar aquilo, né? Gravado com a minha voz ao mesmo tempo. Então, eu pedi o recurso das imagens, né? Na verdade, eu pedi, e aí entra essa coisa de a gente brigar para deixar o trabalho mais disponível possível para a maioria das pessoas e para a maior parte do público, que ele possa ver, ouvir o trabalho, né? E eu não tive um bom retorno, né, por parte da própria instituição e da organização. Não vou nem falar boa vontade, porque boa vontade é outra coisa, né? Mas de, ó, eu quero, né, eu exijo isso da equipe, que o meu trabalho tenha as legendas, eu exijo que o meu trabalho tenha uma audiodescrição, eu me proponho a fazer essa experimentação da audiodescrição. Então, chegou um momento que, se não fosse eu por mim mesmo, eu não teria conseguido fazer nem a descrição que eu consegui fazer, né? Que é, eu preciso do vídeo, vai ter que ter audiodescrição, nem que seja, aqui não seja aquilo que eu idealizei e me prontifiquei a fazer, né? Então eu peguei mesmo o vídeo, passei um dia inteiro, várias folhinhas, anotando cena por cena e tentando resumir o máximo possível aquela ambiência, né? Conversando um pouco com as pessoas que já tinham feito, a Clarissa, outros colegas que já tinham feito algumas oficinas de audiodescrição e esperando uma consultoria do próprio espaço, da própria instituição Porto Dragão, que não tive a tempo, né? Até porque a própria equipe de edição também precisa desse material para colocar, né, na ideia. Mas dentro do que eu tentei fazer e fiz, eu acho que assim, eu tinha que ter feito, sabe? Tem uma hora que eu tinha que ter feito isso pela por ser inédito no meu trabalho. Era o primeiro trabalho em que eu tinha colocado tanto a legenda como a audiodescrição, né? Mas foi um processo muito solitário e muito, temi muito, né? Porque, tipo, quando eu temi até, ai meu Deus, a Estela vai assistir, a Jéssica vai assistir, meus amigos, que
já fizeram coisas e fazem essas coisas e eu tive muito medo, né? De qual qualidade eu estava levando aquilo. Mas foi um trabalho muito solitário nesse ponto, sabe? As legendas, né? Eu passei todo o texto, tá aqui os textos. Tinha uns textos que eram de francês, espanhol, comandei as frases e tudo. Mas a audiodescrição eu fiz, revisei, né? Contribuí com alguns apontamentos para poder sair, pelo menos, aquilo que eu, próximo daquilo que eu tinha idealizado. Obrigada, JP. A gente falando aqui de acessibilidade, eu me lembrei que eu esqueci de me descrever. Então eu vou me Eu descrever, peço também. licença, Ai, meu Deus. Vamos lá. me empolguei e esqueci de me descrever. Eu sou uma mulher branca, cis, tenho cabelos pretos, com franja curta e cabelo comprido atrás. Tenho olhos amendoados, grandes, um nariz meio batatinha, com piercing no septo e um outro margola no septo e uma argola no lado direito, ou talvez seja o lado esquerdo para vocês, não. Não sei. Agora eu perdi a referência. Mas tenho sardinhas no rosto e uma boca nem grande nem pequena. E tô usando uma camiseta regata azul. Tenho tatuagem nos ombros, gesticulo muito a minha mão direita, porque eu tenho uma hemiparesia esquerda, e minha mão direita tem tatuagem com umas cobras, e atrás de mim uma parede cinza com cartazes, obras, desenhos, lambes, enfim, obras que são urbanas. E estou usando o fone de ouvido branco. E eu sou um homem negro, claro. Estou um pouco colorinho ainda, com as raízes já ficando pretas. Estou com a camisa verde, camiseta verde, de manga curta, fones brancos. Eu uso bigode e barba está um pouco rala. Ao fundo está. Eu sou uma pessoa que tenho uma deficiência física. Eu estou aceitado, mas eu sou uma pessoa que tem uma amputação do membro inferior direito. Eu estou num quarto que tem um fundo de parede branca e eu acho que sai um pouco a imagem de uma janela à minha direita. É isso. Pronto. Então, dando continuidade à apresentação de cada um de vocês, também gostaria que vocês já, na apresentação de vocês, do pensamento de vocês, vocês já colocassem aí essa pergunta que eu joguei para o JP, né? Como que se dá o pensar além da acessibilidade no trabalho de vocês, na poética de vocês? Aí, quem quiser. Pode ser Edgar ou Jéssica, como vocês preferirem. Se a Jéssica quiser ir, fica à vontade. Eu estou tranquila, você é o convidado aqui, que eu estou em casa. O que você preferir? Então, tudo bem. Então, eu vou fazendo, então. Vou fazendo a minha fala. Eu sou um homem branco, baixo, cis. Eu tenho cabelos castanhos claros, encaracolados, curtos. Eu tenho sobrancelhas finas, olhos redondos e fundos, nariz grande, boca pequena. Estou usando uma camisa xadrez em azul, dois tons de azul. Estou sentado na minha cadeira de trabalho, no meu quarto. Estou usando um fone de ouvido branco. Atrás de mim, provavelmente, eu não tenho certeza se é isso que vocês estão vendo. Os videntes estão percebendo uma persiana azul, os cachorros estão participando agora. E uma prateleira com várias bonecas princesas da Disney, porque eu coleciono princesas, tem um monte. Eu sou uma pessoa com deficiência visual, eu tenho atrofia de nervo óptico bilateral, eu perdi cerca de 97% da visão, tenho 3% de visão, e isso me coloca dentro do que a medicina chama de pessoa cega. Eu me considero cego. Eu trabalho com consultoria em audiodescrição desde 2017, sobretudo para o audiovisual. Bom, eu sou ator também, sou formado pelo Teatro Escola Macunaíma, e dentro dessa trajetória de trabalhar com audiodescrição, eu entendo bem o que ela é e como ela é conformada.
do que ela é feita, quais são as diretrizes, o porquê dessas diretrizes, quais são as motivações dessas diretrizes terem acontecido. Quando eu pratico a audiodescrição, quando eu faço a consultoria, a primeira coisa em que eu penso é, preciso respeitar a obra que está sendo audiodescrita. Depois eu penso que você deve respeitar a inteligência de quem está recebendo a audiodescrição. Em momento nenhum, eu acho interessante que a gente olhe para a audiodescrição como uma explicação de uma obra de arte. Para mim, a audiodescrição é uma ponte que você estabelece entre a obra e a pessoa que está recebendo. Mas eu também acho que a audiodescrição, falando da perspectiva da pessoa com deficiência visual, não é o único caminho possível para que o acesso aconteça. Eu não acho que a audiodescrição seja detenha a exclusividade dentro do que é o acesso da pessoa com deficiência visual a qualquer obra artística. Estou falando especificamente de arte, porque a audiodescrição pode ser aplicada a qualquer evento social, cultural, que detenha imagens. Então, você pode pensar num passeio pela rua, você pode ter audiodescrição, você pode pensar numa missa, você tem audiodescrição, você pode pensar num velório, você pode pensar num ultrassom, num parto. A audiodescrição pode ser aplicada em qualquer evento, não só ao movimento artístico, a um evento artístico. Eu, enquanto pessoa com deficiência visual, comecei a entender como é que o meu corpo era visto dentro das artes cênicas, especificamente. Cênicas porque é onde eu gosto de habitar. Eu passo por vários processos dentro das cênicas. E um deles é a aceitação desse corpo que tem essa constituição e que tem essas características e que elas não são menos cênicas ou menos artísticas do que qualquer outro corpo que possa ocupar um espaço no palco, fazendo um personagem. E dentro desse pensamento, eu comecei algumas pesquisas que receberam nomes diferentes da audiodescrição, porque, de fato, eles até bebem da fonte da audiodescrição, mas eles vão para outros lugares. Quando eu falo e entendo o que é a audiodescrição, quando eu olho para essa ponte, então eu tenho aqui diretrizes, eu tenho lugares que eu preciso chegar, eu entendo que é uma tradução que eu estou executando de uma linguagem para outra. Quando eu vou para um processo de pesquisa, que é o que acontece dentro da audionarração, por exemplo, que foi um nome dado pelo coletivo Grão, do qual eu participo, a audionarração, ela se propõe a uma criação artística sonora que se interpõe entre a obra que está sendo oferecida e a pessoa. Ou seja, eu tenho aqui uma outra coisa, eu tenho um outro produto criativo, artístico, que se coloca como viável para quem não enxerga. Ele não faz uma ponte, ele faz talvez uma lente, ele constitui talvez uma lente de aumento, pode ser, de diminuição, pode ser, um espelho, pode ser. Mas existe aí uma interferência. Eu estou com a audionarração interferindo e estou inferindo coisas. O que a audiodescrição, por exemplo, sobre as perspectivas que eu adoto para minha audiodescrição, não executa. Na audiodescrição a gente não infere, a gente não emite opinião, não emite juízo de valor. A audionarração até tem elementos da audiodescrição, mas ela subverte, ela vai para outros caminhos criando metáforas sonoras. A audiodescrição, por exemplo, não pode usar um som como ferramenta de acesso. A audionarração pode. E pode porque a audionarração é uma pesquisa que um grupo específico de pessoas está fazendo. Não é uma ciência ou uma técnica que já está desenvolvida. Ainda que a audiodescrição seja uma técnica incipiente, ela é uma técnica. Ela é um caminho que já foi traçado por outras pessoas e que tem a sua efetividade e que tem a sua importância e que tem a sua aplicabilidade mais do que garantida. E um outro processo que eu tenho vivido nos últimos... ao último ano e meio, mais ou menos. Ele não tem um nome que é de onde resultou o espetáculo sonoro Só Se Fechar os Olhos, que eu vou pedir para a gente ouvir um pouquinho. Se possível, a gente ouvir uns minutinhos dele, e aí eu falo um pouquinho mais sobre os caminhos que ele, que ele,
que ele vem percorrendo. Se vocês puderem, então, compartilhar aí, acho que a Ana Paula vai colocar para a gente. Ok. É importante todo mundo desmutar, aliás, mutar o microfone para a gente poder ouvir bem o áudio, né? Seria bom, seria interessante. Abre-se um foco claro de luz. Duas mulheres, uma à esquerda, outra à direita, de olhos fechados e braços abertos. Lentamente, movimentam punhos e dedos, flexionam os cotovelos e com as costas das mãos esfregam os olhos. Sincronizadas, dão um passo à frente com um dos pés. Espreguiçam-se. Bocejam. Caminham, cruzando uma diante da outra, em X. Apanham delicadamente longas vestes, uma branca, a outra preta. Curvam a cabeça, com a veste pela base, acumulando metros e metros de tecido nas mãos. O tecido escorre pelo corpo delas. Por dentro, elas puxam, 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 até que a cabeça apareça pela gola. É, eu acho que a gente não vai conseguir ouvir muito. Pode parar para mim, Ana Paula, por favor? Oi? É, a gente está tendo uns problemas de execução do áudio. Ele não está chegando muito picotado e não está dando para entender muito. Obrigada, Ana Paula. Acho que é melhor a gente seguir. Compartilha o link, Edgar, aqui no chat para as pessoas acessarem, né? Porque ele está disponível no Sesc, não está? Então, esse link ele está. Mas eu queria fazer um convite para vocês, que é o seguinte. Esse espetáculo, ele foi... aprovado por um edital do Sesc ano passado, só que no comecinho desse ano, final do ano passado, a gente ganhou outros editais de dança com ele. E a gente fez uma nova versão dele, com uma gravação nova, a gente fez a versão em Libras e tudo mais. A gente está começando uma temporada nova com ele. O próximo espetáculo, que vai acontecer, é agora no dia 31, às 19 horas. Então eu queria convidar vocês a acompanharem o coletivo Desvio Padrão no Facebook, ou mandar um e-mail para desviopadrãocoletivo@gmail.com para assistir esse espetáculo com essa nova roupagem, com essa nova gravação, esse novo áudio e tal. Quem quiser, quem tiver interesse, lá no meu Instagram, @edgar.jax, aí eu vou soletrar o meu nome porque ele tem umas pegadinhas, é edgar.jacques. Eu vou colocar depois no chat aqui.
Eu vou divulgar também todas as informações dessa apresentação. O que acontece só se fechar os olhos é uma traição da acessibilidade. Porque a gente parte de um lugar em que não há nada. Não existe uma descrição, porque não tem uma imagem. Quem criou o texto, quem criou essa coreografia e tudo mais, fui eu, que sou uma pessoa cega desde os 3 anos de idade. O meu acesso a espetáculos de dança foi via audiodescrição. O meu repertório de movimentos, ou ele é baseado nos meus próprios movimentos, ou no repertório que eu adquiri nas minhas aulas de teatro, nas poucas aulas de dança que fiz, etc. Só que ele também é muito do lugar da criação, da criatividade. Que movimentos são possíveis a partir desse repertório dentro de uma cabeça que está criando imagens? Só se fechar os olhos, ele propõe que qualquer pessoa tenha um repertório imagético, seja ela enxergante ou não, ou que nunca enxergou, ou que deixou de enxergar, e que esse repertório imagético ele é tão rico e tão importante quanto qualquer outro repertório imagético. Ele vem com tanta força e pode provocar tanta sensação quanto qualquer outra imagem que um vidente venha a produzir. Só se fechar os olhos, ele vem torcer um pouco essa perspectiva. A gente fala de duas rainhas de xadrez que são antagonistas e que, de repente, descobrem que tem muito mais em comum do que diferenças. Que as diferenças entre elas são visuais, pura e simplesmente. E que aquilo, até aquele momento, aprisionava essas duas personagens. Não estou dando spoiler nenhum, tá? Isso aqui é só uma sinopse. Mas que essa coisa do estar vendo a cor que as diferencia é que fazia com que elas fossem antagonistas, com que elas se confrontassem. A ideia do Só Se Fechar Os Olhos é um pouco isso, é um pouco levar para esse lugar daquilo que os seus próprios pensamentos, a sua própria imaginação pode te oferecer. Eu trago um texto que tem as suas metáforas, que tem as suas as suas figuras, né, que tem as suas pulsões, que está ali editado por uma voz, que também é uma camada de influência, de impulso energético na sua imaginação, e que é uma voz envolvida por uma trilha sonora, uma viola e um cello, e que você tem sons ali acontecendo enquanto tudo está rolando, e que tudo isso pode te provocar sensações e sentimentos e tal, e que isso tudo vai te levar para um universo fantástico, fantasioso, que é muito vivo, que é muito pulsante também, e que veio do nada, e que veio do que fantasiou alguém. É quase como se a gente trouxesse, esticasse a audiodescrição, passando ela por cima da literatura. Aqui também temos elementos audiodescritivos? Temos elementos descritivos? Temos. Temos também realismo fantástico, temos também dramaturgia. E aqui eu volto para o meu ponto inicial, né? Quando eu digo que acessar, criar acesso, criar acessibilidade, pode acontecer por caminhos muito diversos, assim. Você pode pensar em muitas maneiras de acessibilizar. Se você dá, durante uma peça de teatro, o seu figurino, enquanto você fala, sei lá, estou imaginando isso agora, você se colocou diante de uma pessoa cega, pensando em acessibilidade, tá? E aí você vai dar o seu texto todo, ser ou não ser, eis a questão, e você vai colocar a mãozinha lá para segurar o crânio e tudo mais. E se você tem alguém que segura a sua roupa enquanto você fala isso, é acesso. E você não precisa necessariamente estar descrevendo o que você está fazendo. Mas aquela pessoa que está ali vai ser levada para algum lugar a partir do estímulo que ela está recebendo. Mesmo quando você apresenta uma peça de teatro ou um filme que não pensa em corpos que não enxergam, esse corpo que não enxerga, alguma coisa de lá está assimilando, alguma coisa daquele filme, daquela peça está assimilando.
quando você traz o acesso, você aumenta, você amplia essa possibilidade de entendimento. Uma outra coisa que eu quero também deixar é que os meus trabalhos, né, na audionarração, dentro do coletivo Desvio Padrão, eles estão alicerçados na minha experiência de vida, no meu lugar de fala. Eu acho que a acessibilidade pode e deve ser pensada por todo mundo. Mas não é todo mundo que precisa necessariamente ou que seja obrigado a trazer a acessibilidade para o seu conceito estético. Porque isso também pode ser limitador. Porque se eu, de repente, sou um artista que não tem nenhuma vivência, que não tem nenhum contato, que não tem nenhuma possibilidade de vislumbrar a acessibilidade, por que é que no meu contexto de criação artístico eu vou ter isso contemplado? Ao passo em que, se eu coloco os meus ensaios, se eu prevejo nos meus editais a acessibilidade, eu posso colocar um áudio do escritor desde o começo do meu processo, para que isso tudo seja criado desde o início. Isso é muito rico. Eu não preciso necessariamente trazer para a minha criação, para o meu conceito estético, a acessibilidade, mas eu posso pensar na acessibilidade como parceiro, sei lá, se eu tenho figurino, se eu penso na iluminação, eu penso também na acessibilidade. Isso é um caminho também, porque é muito difícil, eu acho um pouco complicado que a gente, ao falar de conceituação estética, que isso seja entendido como uma obrigatoriedade, sabe? E, de fato, não é uma obrigatoriedade como conceito estético. Embora seja enriquecedor, seja um caminho gigante a ser percorrido aí, dentro desse espectro, né? O quanto a acessibilidade pode ser agregadora para a sua criação, o quanto ela pode ser potencializadora para a sua criação. Então, é isso, assim, eu fico sempre com essas reflexões, né? Eu sou um artista com deficiência visual, já fiz peças em que a acessibilidade foi incluída depois, porque estava num momento da minha vida, e comecei a imaginar como seria trazer a acessibilidade para essa conceituação estética, quais caminhos que eu precisaria percorrer, e a gente executando, só se fechar os olhos, executando para além do gesto, que é a versão em Libras de Só se Fechar os Olhos, executando o Rouxinol e a Rosa, que era um espetáculo que eu adorava fazer, que era uma adaptação do Oscar Wilde, a gente traz o acesso como cotidiano, como natural. O Rouxinol e a Rosa era uma peça, e dependendo da sua composição física, você trazia uma peça diferente para si. O surdo assistiu o Rouxinol e a Rosa e saía de lá com uma peça. O cego assistiu o Rouxinol e a Rosa e saía de lá com outra peça. O vidente e ouvinte assistiu o Rouxinol e a Rosa e saía de lá com uma terceira peça. E o quanto isso pode ser importante, de uma produção, você trouxe três, né? Então isso era muito impactante. E não é que foi pensado assim. Não é que foi pensado para que isso acontecesse. É que o processo todo... Bom, vamos fazer com o conceito... A acessibilidade está na nossa raiz. Para onde é que a gente vai? E a gente foi para esse lugar. Mas, de repente, outros processos levam para outros lugares ainda. E por que a gente vai se furtar de experimentar esses processos todos, né? Não precisa. Acho que a gente tem que ir experimentando e vendo o que é que funciona e qual é o contexto e quem é que está produzindo. Porque quem produz é essencial, né? Quando a gente fala de acesso. Quem está ali falando sobre é essencial. Acho que é isso, acho que fico com essas reflexões por enquanto. Obrigada, Edgar. É muito importante isso que você levanta, né? Sobre essa não obrigatoriedade de considerar a questão da acessibilidade como parte da obra. A gente não está aqui obrigando ninguém a nada. Mesmo porque também ninguém a gente é obrigado não quer a isso. A gente também não quer ser obrigado a nada. A gente nada, também né? não quer ser obrigado, exatamente. Porque também, como a gente acredito que aqui todo mundo também olha para a obra e vê
o que, que a obra pede, porque às vezes a obra pede mesmo. E ela fala muito, ela conversa com a gente. E é ela que vai informando, né? O que, pelo menos para mim, como criadora, eu vejo isso, esse tema que eu estou trabalhando, ele pede é cinema, é performance, é instalação, o que é? O que, que é isso aqui? Que está me querendo, por onde que quer se expressar? Né? E acho que também a questão da acessibilização, acho que é a mesma coisa. Né? Tem trabalhos que eles estão dentro, uma coisa dentro da outra, fica, enriquece, e às vezes outros trabalhos que não. Né? A gente pode citar um exemplo nosso, né, Estela? Um exemplo, quando a gente fez a acessibilidade lá dos trabalhos para o festival, a gente tinha dois espetáculos. Completamente diferentes. Num a gente aplicou uma coisa e no outro a gente aplicou outra coisa. E é isso, porque o espetáculo pedia. O espetáculo pedia que a gente usasse uma linguagem diferente. Exatamente. O que dialoga, né? O tempo todo pensar nessa dialógica, né? Em que a coisa é móvel, ela não é estática, ela não é presa. Mas, ao mesmo tempo, como experiência própria que começo a fazer roteiro de audiodescrição muito vindo da minha experiência como artista que faz uso desse recurso, o quão rico é o artista produtor, quando eu falo artista produtor, porque a gente está aqui, né? Somos todos aqui artistas produtores de si mesmos. Mas quando o artista ou o diretor e produtor que seja se aproxima dessa acessibilização no sentido de verificar os vocabulários que são usados num roteiro de audiodescrição e não simplesmente uma terceirização em que eu não me relaciono em nada com essa ferramenta, né? Mesmo que eu encare como uma ferramenta de acessibilização do meu trabalho, eu não me relacionar com ela é você perder a oportunidade, primeiro, de aprender. Uhum. Não para você se tornar um audioescritor, mas de aprender como que é isso, né? O que vai acontecer com o meu trabalho quando ele se torna acessível, no sentido da audiodescrição. E aí, quando a gente estava falando até no backstage, né? Tipo, a audiodescrição está muito próxima da gente que fala português. A Libras, nem tanto, você precisa falar a língua para você poder saber opinar, né? Saber direcionar a pessoa que vai interpretar e tal. Mas a audiodescrição é uma coisa que está no nosso dia a dia, que é a língua portuguesa. Então, você ter acesso ao roteiro que foi feito para verificar o vocabulário que é usado, porque às vezes o audiodescritor utiliza um vocabulário que você olha e fala, nossa, mas isso não tem nada a ver com o meu trabalho, como que é? Não, essa palavra, pelo menos isso me pega muito, né? E acredito que, principalmente na dança contemporânea, que a gente é cheio de inventar palavras para quando a gente está criando, a gente inventa palavras e inventa nomes de cenas e tal. Você ter acesso a essa informação e poder dialogar de novo essa coisa dialógica com o roteirista, de que, olha, essa palavra que você usou aqui não está legal porque não diz respeito ao que é o trabalho. Ao contrário, né? Então, é uma discussão linguística mesmo, que você vai aprofundar mais, e eu acho que nesse sentido só tem a aprender, e aprendizado não ocupa espaço, né? Muito pelo contrário, acomoda os espaços, eu acho. Eu acho muito importante isso que você está dizendo, assim, que existe aí uma parceria, porque também não adianta você, enquanto, sei lá, você dirigiu um filme, aí você mandou para a audiodescrição, e aí, isso já aconteceu comigo, a pessoa que dirigiu o filme manda um pré-roteiro. Ele fala, eu quero que você descreva isso aqui, aqui e aqui. Mas calma, peraí. Vamos lá. O meu trabalho é fazer a audiodescrição, o seu é fazer um filme. Vamos conversar, ó. O seu filme fala sobre isso, a sua história é essa, o contexto dele é esse, o vocabulário que a gente vai usar é esse, para ficar de acordo, a voz que a gente vai usar para fazer a AD do seu filme é essa, porque tem a ver, porque é um filme feminista, então vai ser uma mulher que vai fazer, então tá tudo certo. Mas é importante também que você esteja escutando o profissional falando da audiodescrição aqui, né? Que é um profissional, isso é legal da gente se colocar também. É importante a gente procurar profissionais da audiodescrição, são de fato profissionais. E eles vão saber, e o consultor de audiodescrição vai dizer, olha,
Não adianta você dizer que a personagem. Não preciso que você diga que a personagem está cantando, porque eu estou ouvindo que ela está cantando. Então, são detalhes que a técnica da audiodescrição já garante. A gente não vai audiodescrever som. E às vezes o diretor do filme. Não, mas descreve aqui que ele está gritando. Eu estou ouvindo que ele está gritando. Então, é essa coisa do estar aberto para o diálogo. É isso que vai enriquecer e que vai trazer qualidade para o acesso que você está dando para a sua obra, né? Não, todo mundo tem que se ouvir, todo mundo tem que falar. Eu acho que isso que é importante da gente pontuar também, sabe? Com certeza, com certeza. Acho muito importante mesmo. Acho esse aspecto dialógico é extremamente importante nesse processo. Obrigada, Edgar. Obrigada. E seguimos aí para a dona Jéssica Teixeira, para que ela fale sobre a experiência dela nesse quesito, nas criações bombásticas dela. Então, boa noite, gente. É noite. Eu sou Jéssica, eu sou atriz, sou produtora. É um prazer enorme estar nessa mesa com Estela, com JP, com Edgar. Fazia tempo que queria encontrar Edgar numa fala e estou muito feliz com esse encontro. Eu tenho uma pele clara, os olhos claros, os cabelos castanhos, assim, estão pintados de louro, que eu precisei pintar de louro com filme. Eu sou a parte da população cearense que dá 25 graus e eu uso casaco. Então, eu estou com um casaco, assim, só na parte da frente, porque eu não gosto nem um pouco de frio. E estou usando um casaco na parte da frente verde escuro e uma camiseta preta de alcinha. Eu tenho um sorriso grande dentro do tuço e estou sentada numa cadeira preta e o fundo está escuro porque está só acesa aqui uma luminária aqui na minha frente, rebatendo na parede clara, então fica a luz fica só em mim. O fundo está escuro. Eu tinha pensado em fazer uma fala e aí quando o JP começou eu mudei a fala. Aí peguei um texto aqui para ler. Aí, quando o Edgar começou a falar, eu já mudei minha fala de novo, porque as coisas vão me atravessando e eu fico naquela de, meu Deus, qual recorte que eu vou, né? Então, eu acho que eu vou mais ser uma provocadora também aqui, a partir dos meus relatos mesmo, em primeira pessoa, de como eu venho pensando a acessibilidade de 3 anos para cá, 2018 para cá. Porque para mim também é uma realidade nova, porque um dia me disseram que eu fazia acessibilidade. E eu falava, como assim? Porque eu nunca estudei acessibilidade, né? E eu ficava, sério? É um espetáculo acessível, mas eu não é tão acessível, tem um intérprete de livros, acessibilidade em livros, mas eu nunca consegui pagar um serviço de audiodescrição dos meus espetáculos, nunca assim na vida, né? Não tive criações e produções financiadas e era muito difícil, a gente ficava pensando, vamos fazer tantas apresentações, pegar a bilheteria e fazer um só com. E a gente nunca conseguiu, né, o espetáculo ela. E ao mesmo tempo, quando. As pessoas iam assistir. Havia muito um relato de que, como era um solo, eu comandava a cena. No sentido, a luz acende e eu falo, desliga as luzes, por favor. Obrigada. No breu, é melhor assim. Então, dentro do texto, já estava ali as ações que iam acontecendo de luz. Quando eu pego. Eis aqui os resultados das pesquisas. A gordura de um corpo humano, de constituição normal. Seria suficiente para fabricar 7 porções de sabonetes. Eu pegava os sabonetes e balançava na caixa. E eu não fazia isso intencionalmente para ser acessível, mas dentro da coreografia as coisas foram acontecendo, né? E essa produção sonora ia acontecendo. E eu falava, 2.200 palitos de fósforo. Eu pegava outra caixa, sacudia um monte de palito de fósforo. Uma fotografia, então, por mais que a fotografia fosse projetada, estava ali, eu estava dizendo o que é que estava acontecendo, né? A descrição estava ali muito presente e eu. Como construção de linguagem, para além da acessibilidade, né? Porque eu acho que a acessibilidade é uma área de conhecimento, sim, de pesquisa, muito rica e muito me interessa. Porque, realmente, quando eu vejo uma obra sem acessibilidade ou sem essa construção de linguagem, não sei fazer falas imparciais também, viu, gente? Então, eu acho sempre muito mais interessantes. É o tipo de obra que me pega, assim, ah, eu vou porque eu quero ver o que é que vai acontecer ali, sabe? E aí, o espetáculo ela foi muito. Eu não pensei, não pesquisei sobre acessibilidade, mas eu tinha esse retorno. E eu fiquei pensando, né, as pessoas, Jéssica, o teu espetáculo é acessível e tal. Eu falei, é? E eu falava, eu quero realmente questionar. Eu falava, é? Eu falava, é, porque tu faz isso, lá, lá. E eu ficava, mas gente. E aí, eu comecei a vestir essa capa como uma escolha também, né? Estudar mais, assistir mais coisas. Pesquisar sobre isso para também não ficar, quando
Um dia que eu ainda não me disse, eu não me disse que faço audiodescrição, não tem filme que eu faço que eu não digo que tem Libras, porque tá ali, tá sempre ali. Não coloco os sinais, né, as figurinhas lá pregadas no cartaz, que dá o carimbo, né, de acessibilidade, porque tá ali de alguma maneira. E aí eu comecei a pesquisar mais sobre isso. Quando eu fui convidada para fazer o documentário de desmontagem do espetáculo Ela, pelo Sesc Pompeia, eu pensei assim, putz, agora eu vou ter que botar uma... Eu quero muito dançar em Libras. A Clarissa está aqui, a Clarissa, para mim, é uma referência também que faz isso muito bem. Quero muito performar nas Libras. E eu queria muito trabalhar com um intérprete, que eu acho ele a minha cara, né? A Ariel, que é um André, e eu acho... Fisicamente, eu acho a gente muito parecido. Quando a gente se encontrava na faculdade, essas coisas, eu sempre falava, gente, eu te acho muito parecido comigo. E como eu estava fazendo toda uma transposição dramatúrgica de ela e de ele, né? Porque eu me refiro ao meu corpo como ele. E eu percebi isso na psicanálise, né? Que eu chamo o meu corpo de ele, masculino, né? Na terceira pessoa. Como se isso daqui não me pertencesse. Ele é ele. E eu queria muito me apresentar primeiro, né? Ela. E aí eu ficava pensando, ou a gente faz uma confusão muito doida nessas Libras aí, ou a gente não faz, né? E aí o Ariel, bora. Aí ele falou, mas tu quer que eu faça montada? Mas tem todos os códigos de ética, não sei o quê, que não pode usar roupa colorida, que não pode... Ah. Eu falei, na minha direção de arte, a gente vai estar em tons pastéis, colorido. Se você se sentir à vontade para estar montada, você se monta. De qualquer forma, eu queria muito a fisionomia, eu acho ele parecido comigo, né? E aí teve até as questões, eu tiro a barba ou não tiro? Eu me monto geralmente barbado. Aí eu falo, deixa a barba, vamos como a gente se sentir mais à vontade, porque é isso, né? E aí, dentro de todo um contexto dramatúrgico, as Libras foram adentrando, a audiodescrição, que eu nem chamo de audiodescrição, mas vou começar a exercitar esse, tá, né, para fincar esse território também, iam entrando na dramaturgia, e inclusive foi a primeira vez que eu fui inserindo na obra, tipo, de gravar depois, fazer um roteiro, gravar, trabalhei com a consultoria da Gislana Vale e da Tamile Vieira, que são duas mulheres cegas daqui que têm trabalhado comigo, porque se uma vez que eu vá começar a assumir, minimamente tem que ter a consultoria, viu, gente? Não façam essa gafe de trabalhar a audiodescrição sem consultoria. Eu queria deixar isso aqui uma chamada de atenção mesmo. É uma gafe, é vergonha alheia trabalhar sem consultoria. E depois disso, fiquei pensando, putz, Gislana, é muito doido fazer esse lugar de voz em off, que eu chamo de voz em off, né? Descrição, voz em off, performance vocal, mas ainda não estava chamando de audiodescrição. E a Gislana falava, Jéssica, tu é muito audiodescritora, pelo amor de Deus, para com isso. E eu ficava, mas gente, como que pode? E aí, logo em seguida, no Curva Sinuosa, que foi esse último curta, que a gente fez uma exibição, a gente pensou em fazer tudo em poesia. E inclusive as Libras fazendo audiodescrição, porque não era uma descrição normativa, formal, né? Então era poesia. Então, além que as Libras geralmente não fazem a descrição, porque as pessoas supostamente estão vendo, né? Mas eu acho que tem muita coisa que as pessoas videntes e enxergantes não conseguem ver. E eu acho que a construção da linguagem é exatamente essa abertura de possibilidade para a gente conseguir, como artista, né? Focar naquilo que a gente quer que o espectador foque, porque a gente tem uma escolha de ponto de vista, claro, mais uma vez, não sei trabalhar imparcialmente, eu tenho uma escolha muito clara, também sou ativista, então eu tenho um posicionamento político muito claro dentro das minhas obras. E fico pensando nesse lugar, tipo, no próprio Instagram, nesses para todos verem de Instagram, postar uma foto de biquíni, aí eu vou descrever e falar assim, e uma cicatriz de uma cirurgia que eu fiz no joelho quando eu era criança. Ninguém vai olhar para a cicatriz, mas na descrição estava ali uma cicatriz. Vai todo mundo na foto, dá um zoom para ver uma cicatriz no joelho. Porque está ali, sabe? Está ali, e aí eu acho que a gente tem uma construção de linguagem extremamente interessante para se colocar, né, ali em cena. E tem sido um aprendizado também, uma área de pesquisa, conhecimento e um aprendizado, porque eu não consigo me ver mais não fazendo. Eu já estou na dramaturgia aqui, já pensando na luz, como é que a luz vai estar descrita em palavras... Porque é aquela coisa, né? O que é que vem primeiro? É a imagem vista ou é a descrição quando eu estou descrevendo no texto aquilo que eu vou colocar em cena? Eu acho que a descrição, ela vem muito antes, assim. Nas rubricas, né? Tradicionalmente, o teatro tem as rubricas, o roteiro é um roteiro bom, um roteiro descritivo, né? Já diria o Felipe Mianes, não fala que ele fez aqui pelo CCBJ também,
novembro, foi dezembro, é uma possibilidade de realmente fica muito rico, fica interessante. Então, eu fico pensando, se eu tiver duas obras para escolher, eu muito provavelmente vou escolher ver a que está entrando a informação por todos os poros, por todos os lados, porque entra, vai entrando, assim, não é só pelo campo visual, é a estética sonora, é a sinestesia que isso vai gerando, daquilo, inclusive de... uma vez eu estava conversando com a Estela, aí eu falei, Estela, dá uma olhada aqui nessa descrição. Aí a Estela comentou assim, eu não sei se eu gosto muito de descrição que vem antes da imagem. Aí eu falei, pois é, né? Eu fico pensando assim, e se um dia eu descrever uma coisa que nem está na imagem? Do Curva Sinuosa, a gente fala assim, uma voz entra e fala, essa menina sempre passa por aqui na calçada. Hoje ela veio cheio de câmeras e microfones. Acho que é um filme. E ela, toda vida que chega nessa calçada, ela fuma um cigarro. Depois ela volta para dentro do teatro jogando seus pertences ao chão. E depois dessa cena, fica todo mundo querendo que corte para eu entrar no teatro correndo e jogando os pertences ao chão. Mas eu já estou cantando no palco. Não existe essa imagem. Mas está ali. Eu construí no imaginário dos meus espectadores aquela imagem. Então, quando as pessoas me chamam para falar de acessibilidade, eu fico até pensando assim, gente, eu não sei falar sobre acessibilidade, porque eu sei falar de uma construção de linguagem, que é uma outra, que vem de uma outra ordem de interesse mesmo, de pesquisa, né? E aí, enfim, fiquei muito mexido com esse lugar da fala do Edgar, desse realismo fantástico, quando ele falou do realismo fantástico, porque assim, gente, a gente precisa reivindicar, como artistas, esse lugar do realismo fantástico. Porque chega um monte de gente dizendo que a Terra é plana. Quem tinha que ter essa licença poética? Se a gente quisesse, era a gente. Não era uma galera que está aí para dizer dados científicos que, enfim, falar coisas de realismo fantástico. Essa licença poética é nossa. E a gente precisa reivindicar esse lugar enquanto artistas, pesquisadores. Enfim, eu fico pensando muito nisso, né? E eu não vou me estender muito, porque eu sei que eu falo demais. Eu vou deixar mais as provocações aí, se vocês quiserem perguntar. E eu queria ler um texto também, que é um texto que o Curva Sinuosa partiu desse projeto, que se chama Partindo do Princípio de que a Terra é Plana, Eu Sou Toda Curva e Desvio. Vou ler rapidinho aqui para vocês. Partindo do princípio de que a Terra é plana, somos todos irmãos, semelhantes, iguais, sangue do mesmo sangue. Temos a mesma ancestralidade, mesmos princípios éticos, uma só moral nos rege, governa, tange e arrebanha. Partindo do princípio de que a Terra é plana, tudo é liso, raso, acessível. As duas pontas de uma linha reta nunca se encontram. Não há fratura, cortes, desníveis, ranhuras, nem muito menos vértices. Partindo do princípio de que a Terra é plana, ela é bidimensional. Existem apenas dois lados, um em pé e um de cabeça para baixo. Como um espelho sob os pés, só é possível tocar a superfície, impossível chegar do outro lado. Partindo do princípio de que a Terra é plana, ela é horizontal ou vertical? Pode estar na diagonal? A luz clareia que superfície? A sombra existe de que lado? Quem está do lado de lá? Está de cabeça para baixo? Ou está constantemente despencando? É possível que nós, desse lado, quem estejamos em constante queda? Quando a Terra é plana, a vida é coordenada por uma linha muito concreta, onde você nasce, cresce, trabalha e morre. Se você admite que a Terra é redonda, você admite também que é possível morrer antes de nascer. Que o tempo pode andar para trás, de vez em quando, só para sacanear os planos, tornar diálogos precários, gozar do que nunca vamos conhecer, por mais que insistamos em mirar reto. Será que todas, todes e todos correm na mesma curva, fazem os mesmos desvios ou persistem na mesma reta? A curvatura talvez seja proporcional à velocidade em que nos deslocamos ou descolamos da reta. Nesse sentido de que cada um é uma curva deslocada, sinuosa e estranhamente interessante ainda a ser descoberta. Eu escrevi esse texto assim porque eu acho que a gente, nas artes, a gente tem um lugar muito... A gente precisa começar a ver o setor cultural como um lugar de explosão de tudo que a gente... Porque a gente pode falar do setor cultural, a gente pode falar de economia, a gente pode falar de política, a gente pode falar de estética, a gente pode falar de história, a gente pode de tudo, acessibilidade, tudo, assim. Então, eu reivindico muito esse lugar da artista, né? Da artista, da produtora, porque a gente tem um lugar aí de explosão daquilo que está posto, daquilo que está dado, que, na verdade, nem está posto, nem está dado, sabe? A gente é que não quer enxergar, a gente que não consegue escutar, sabe? E a arte tem muito isso também. Se as pessoas quiserem se identificarem, se sentirem representadas, está tudo bem, porque não existe esse algo universal,
essa universalidade de representatividade, identificação, é até um tanto pretensiosa, né? Mas, enfim, eu vou encerrando, porque senão eu vou me embora, e aí eu deixo aqui também aberto seguir essas provocações. Obrigada, Jéssica, lindo esse teu texto. E acho que o que você fala, né, essa provocação que você traz para a gente, da questão daquilo que é imposto, até diria, não é imposto, é imposto, né? A arte tem esse lugar mesmo de rompimento, de explosão, de explodir tudo, e desconstruir, e destruir, inclusive. Acho que não é nem desconstruir, é destruir, fazer ruir, né, o que está sendo imposto para nós. Manda ver. Só uma coisinha. E eu não poderia deixar de falar da cultura, né? Falei setor cultural, mas a cultura deve. Porque a cultura, eu estava vendo, inclusive, uma fala da Cláudia Leitão. Ela falou que a cultura brasileira ela é uma cultura, sim, patriarcal, clientelista, elitista. Só que existem várias culturas dentro da cultura brasileira. E, inclusive, elas vão precisar se confrontar. Eu acho que a cultura DF, assegurar que a cultura DF ela sobreviva... Gente, a cultura DF tem uma língua. Olha a riqueza da cultura DF. Assim, a gente é um modo de falar, um modo de se vestir, um modo de se expressar, artisticamente, inclusive, mas de manifestação. A audiodescrição é uma construção a partir do português, mas é uma construção de linguagem também, né? Tipo, enfim, a gente tem uma cultura, e eu sei que essa cultura vai estar confrontando, a gente vai precisar também reivindicar e escolher o que a gente assegura. Porque a gente, tal hora, eu fico pensando, a gente está querendo caminhar mesmo, né? Produzir, criar e bora para cima, mas a gente tem que ficar voltando para explicar, assim, né? Para poder dizer, precisa assegurar isso, precisa... Acho que foi uma fala do Edu, que ele falou assim, parece que a bipedia está sempre atrasando a gente, porque a gente fica tendo que explicar direto, né? Mas, assim, só vai, só chama a galera DF para trabalhar, que vai dar um giro na cabeça de qualquer pessoa que conviva com alguém que tem alguma deficiência. Dá um giro, porque é uma outra cultura, é uma outra forma... E somos 45 milhões de brasileiros, né? Em Fortaleza, Estela, temos 38% da população de pessoas com deficiência. É tipo 640 mil pessoas. É muita gente. É muita gente. Cadê esse povo, sabe? Eu fico pensando. E ainda ficam... que não pode dar 10% do orçamento para assegurar que tenha livros ou que tenha um protagonista DEF dando uma aula ou uma curadoria de um DEF, sabe? Gente, 10% era para ser proporcional à porcentagem da população. E outra coisa, o futuro é DEF. Quantas pessoas tiveram catapora e ficaram surdo? Quantas pessoas se acidentaram? Violência doméstica, violência urbana. É tipo assim... O corpo idoso, né? O corpo idoso. Idoso. Exatamente. Então, a gente precisa partir logo daí, dessas sinuosidades, né? A curva sinuosa, aquela placa na estrada, né? Que tem uma curva sinuosa aí. Possivelmente um acidente, né? Tipo, é uma possibilidade. Possivelmente um perigo, né? É um perigo, exatamente. É um perigo, né? Total. E aí eu fico pensando, por que que a gente vai ficar negando e fugindo dessa realidade cultura DEF, sabe? E existe uma cultura DEF e estamos aqui conversando. E é por aí, sabe? Eu acho que a gente tem mais que construir e vamos para frente. Quer dizer, se tiver que voltar uns passinhos, a gente volta também. Mas bora nós. Mas que vai no zigue-zague, pelo menos, né? Porque a gente tem que driblar também. Essa aí passou, né? Total. A gente tem que desviar. A gente já vai no desvio e tem que desviar ainda por cima, né? Nesse sentido, então é duplo. Só queria fazer um comentário, que eu acho que até fiz um comentário para você depois que assisti o Curva Sinuosa. Eu vejo a maneira, esse momento que você cita do Curva Sinuosa, eu acho genial. Dramaturgicamente, e ele é extremamente, ele junta a audiodescrição de um jeito genial, ao mesmo tempo que é Brecht, porque tem um distanciamento, né, coloca ali como a personagem, a figura, né, não tem um nome, não tem um, é um ser, né? Eu acho genial a maneira como é colocado, esse imaginário se transforma e ao mesmo tempo se distancia, porque você revela o backstage o tempo todo, né? Que é uma coisa que já na audiodescrição tecnicamente não se faz revelar. Eu já gosto dessa revelação, porque eu gosto, quanto mais abria as cortinas do backstage, melhor, né? Pelo menos aí que é um gosto muito pessoal mesmo. E eu achei que esse pedaço que você faz
ele junta uma série de questões de dramaturgia, que, tipo, eu acho que é um caso de estudo mesmo. Assim, pessoas de, sei lá, doutorado e etc. deveriam pegar esse teu curta para investigar mesmo em termos de linguagem, porque ele vai muito além e aglutina e acumula uma série de referências, né? Para mim é David Lynch, eu já falei isso para você. É David Lynch, é Jéssica Teixeira, qual outro que eu tinha falado? É Brecht, enfim, é um monte de referência aí de linguagem, de exploração mesmo, até o talo, né? Você vai esgarçando mesmo essas possibilidades. E muito, acho muito rico, né? E o quanto essa questão, né, onde eu quero chegar também, que acho que está na fala de cada um de vocês, que é o quanto o corpo de vocês está presente na estética de vocês. E o quanto ela é constituinte mesmo. Essa estética que é desviante, essa estética que é capenga, eu adoro essa palavra capenga, tem um def que quer tirar essa palavra, não me tirem essa palavra, eu amo a palavra capenga, eu acho ela esteticamente, filosoficamente, ela propõe muita coisa boa. Totalmente legal também, né, Estela? Eu acho capenga cheia de possibilidades sonoras, é quase exatamente, sonora, imagética, eu acho ela maravilhosa, e ela corrobora, ela é, eu acho, não acho também. Nada pejorativa, assim, eu não me sinto, a não ser que alguém queira me xingar, né, e aí temos as intenções, né, nas falas, mas eu acho que, assim, o que tem assim, aqui em comum, que é exatamente esse corpo capenga, né, é presente, ele se faz presente na estética, na linguagem, na poética, na reformulação, né, dessa inversão dos valores que nos são impostos e que a gente vai lá e vai lá cortando e destruindo e ruindo essa imposição que a gente não aceita de jeito nenhum, né. Eu queria só, porque a produção aqui me lembrou que eu preciso lembrar as pessoas sobre a lista de presença, gente. Então, por favor, agora nesse momento que eu acabei de falar da lista de presença, alguém magicamente vai colocar esse link da presença para vocês verem e colocarem aí, porque aí vocês vão receber o certificado, né, de participação dessa mesa. E gostaria de abrir para perguntas, caso haja perguntas, alguém queira comentar alguma coisa. Nós temos poucos minutos, são 18h23, então acho que vai até às 18h30, se não me engano. Então, se alguém quiser fazer alguma colocação, fazer alguma pergunta para qualquer um dos palestrantes, enfim, está aberto o microfone, um de cada vez. Troncha também gosto, Jéssica. Gosto de troncha. Acho que tudo isso traz uma estética. Alguém gostaria de fazer pergunta? Pelo jeito, não. Ou estão muito tímidos? Bom. Por enquanto não tem ninguém. Se alguém quiser levantar a mão para, né, porque eu sei que tem aqui levantar a mão para poder falar, manda ver. Eu só queria, assim, que eu estava conversando com o Edgar nos bastidores, né, antes da gente começar isso aqui, que tem dois trabalhos. Tem um trabalho de uma coreógrafa sérvia, chama Ivana Miller, que eu tive contato já há muitos anos, 2009 e tal, que chama You are there, but I cannot see you. Né? Então, você está aí, mas eu não posso te ver. Que é um vídeo. Ela é uma coreógrafa sérvia e ela é muito contemporânea do... O Edgar é de São Paulo. Não, é de Mogi, né, Edgar? Sou de Mogi. É do ladinho de São Paulo. Né? Do ladinho de São Paulo. Alguém perguntou aqui. Ela faz um trabalho que eu acho extremamente acessível. O objetivo dela é o questionamento do relacional com o público,
também está muito, ela está muito conectada com, eu acho, né, em termos de pensar a dança contemporânea, com o Jerome Bell, com o Juan Domingues, que é um espanhol, que são essas pessoas que estão trabalhando o sentido mais conceitual da dança contemporânea. E é um vídeo que eu recomendo que vocês assistam, eu vou colocar o link aqui. Eu queria muito que o Edgar, assistisse, embora ele não tenha nenhum recurso de acessibilidade. Ele é um trabalho que não pensa nisso, mas que dialoga muito com isso. Coloquei o link aqui. É um vídeo em que é só tela preta e a pessoa escrevendo como se tivesse numa máquina de escrever, porque até o barulhinho tem, né, de máquina de escrever, mas é computador. E ela está descrevendo que o público está entrando no teatro, que você vai escolher a poltrona, tararã, e tem o som da poltrona, e você senta, aí dá o terceiro sinal, aí ela vai criando uma expectativa, né, no espectador. Então aí a gente brinca com essas duas palavras, que eu acho que dialoga muito, embora ele não tenha nenhum recurso de acessibilidade, ele dialoga muito com o que o trabalho do Edgar propõe, desse fechar os olhos e ser guiado, né, para a imaginação de que tipo de dança é essa, porque nesse caso também, da Ivana Miller, ela também propõe um... Que dança é essa? É a tua dança, é a dança de cada um, né? E tem uma cena, eu estava tentando descobrir aqui, mas eu não consegui descobrir, que é um trabalho da Dani Lima, que é uma coreógrafa do Rio de Janeiro também, dessas maravilhosas que eu sou fã, assim, são pessoas que, para mim, me marcaram quando eu comecei a dançar, pelo pensamento, né, a forma de pensar a dança, que tinha uma cena que ela estendia um grande tapete persa, assim, no palco, foi no palco não, no espaço cênico, né, porque não era palco, Nossa, eu estava começando a dançar, justo. Acho que era 2007, quando eu vou para a dança contemporânea. 2007, eu acho. 2007. Foi no Sesc Paulista, quando o Sesc Paulista ainda não era o Sesc Paulista que é hoje. E ela estendia, tinha toda uma preparação para essa cena. Eram várias cenas que aconteciam no espetáculo, mas essa era um tapete grande, do tamanho do espaço cênico persa. Ela tinha um CD na mão e ela ia, puxava o carrinho com equipamento de som do Sesc e falava alguma coisa com o público. Ela preparava toda a cena, aí ela falava assim, agora vocês vão me ver dançar, ou alguma coisa assim. Ligou, pôs o CD, ligou o play, apertou o play e saiu de cena. Ela fala, ela contava assim, eu tinha muita vontade de fazer um solo, porque um solo assim, que eu fizesse isso, que eu fizesse aquilo, que eu fizesse aquilo outro, que não sei o quê, tarará. Eu não sei, eu queria explorar um solo, porque eu acho que eu nunca fiz um solo, que não sei o quê. Então ela criava toda essa expectativa também, de novo, essa questão do espectador, expectativa, a promessa, o que se cumpre dessa promessa que você faz, mesma coisa que você, Jéssica, quando fala, né, daquilo que você narra, que não aconteceu e que o outro fica na expectativa, e não vai acontecer, mas ele já imaginou, o trabalho dele já aconteceu, então nesse sentido é como você se estabelece na relação dialógica com o teu espectador, né? O quanto você implica o espectador no teu trabalho, ele não está ali só passivamente assistindo, recebendo todas as informações e não tendo que mobilizar absolutamente nada dentro de si. Né? E esses coreógrafos todos também trabalham dentro desse espectro do envolvimento, dessa relação com o espectador. E aí, enfim, ela faz toda essa promessa, todo esse discurso e sai fora. E o público fica olhando para aquele espaço que é vazio, porém repleto. Claro, não é para todos, porque a minha amiga, por exemplo, que não tem nada a ver com arte, que estava junto comigo, ela falou assim, falou tanto que ia dançar, e por que, que não dançou? Eu falei, ai, amiga, você não entendeu nada. Né? Que pena que você não entendeu. Mas, enfim.
Tem uma pergunta aqui. Oi, gente, gostaria que algum de vocês falasse como tem sido essa produção em tempos de pandemia, o desafio dessa produção para os espaços virtuais. Alguém gostaria de falar? Tem sido caótico, né? Prazos e... A gente fez ano passado de Kikurei a Chuva, que é um espetáculo pelo Grão também, pelo coletivo Grão. Sou eu e Marita Oliveira. E a gente tá... É um espetáculo infantil. E aí, tudo feito dentro de casa, né? Celular e não sei o quê. É um pouco reinvenção da roda também, né? Como que a gente faz isso com os recursos que a gente tem e como é que isso vira... interessante também, porque a gente sempre acha que o material do qual a gente dispõe não é tão legal quanto se eu tivesse uma câmera 4K e super efeitos especiais, e no fim das contas a gente descobre que é possível fazer coisas e que são coisas interessantes também, assim. A gente chega a resultados muito legais com o que se tem na mão, assim. É um processo bem, bem intrigante isso, né, de saber o que, que a gente pode, até onde a gente pode chegar só com o que a gente tem na mão. É, só acho que pontuar essa coisa do que se tem à mão é muito importante. O ano passado eu dei um workshop sobre o corpo intruso para o CRD, no Centro de Referência da Dança, e tinha um participante que ele tinha uma câmera péssima, péssima mesmo, de qualidade. Eu falei, mas usa essa tosquice, se apropria da tosquice e transforma em linguagem. Tudo é linguagem. A gente, esse saber lidar com o que tem na mão é você transformar e usufruir dessa linguagem, o que você tem de proveito dessa linguagem, né? É, o que isso pode te oferecer, né? E o quanto você pode criar com isso que você tem ali na mão. Exatamente. O quanto isso transforma a linguagem, estética, poética. Então, bom, gente, para a gente poder finalizar, eu gostaria que pedir as considerações finais de vocês, um minutinho cada um, se tem alguma coisa ainda para colocar, para a gente poder finalizar essa mesa deliciosa. Vou lá falar, já que eu comecei, vou começar para terminar. Terminar começando. Obrigado por a gente estar aqui de novo no CCBJ, outro evento, outra conversa. E prazer de gar também, porque só vejo seu Insta ou a participação nos grupos, né? A gente conhece pelo Insta e algumas postagens. E deixar um recado, aquela história de deixar um recadinho. Já que a gente está numa instituição como CCBJ, né, que também está dentro do governo do Estado, dentro da Secretaria de Cultura, dentro de propostas assim, que essa conversa ela se estenda às nossas práticas como produção, né? Quando o artista chega, eu estava falando isso, né? Da nossa precariedade, às vezes, de... A frase é, né? Porque a gente só tem um minuto, a frase é, não é só um cachê. Não é só o meu cachê, né? Não é porque vai ser um solo. Porque aí, quando há essa conversa com o artista e há essa iniciativa, né, nossa, de nos propormos a elaborar uma linguagem dentro do trabalho e essa instituição, ela topa fazer isso, ela tem que topar toda essa demanda que exige... Porque é inevitável a gente, como disse a Estela, não produzir o nosso próprio trabalho, né? Porque a gente tem essa precariedade também financeira de produção e porque também a gente está muito envolvido e dentro da nossa forma de dizer as coisas também é muito novo para muitas pessoas que estão criando com a gente, né? O que a gente está querendo dizer ou como levar. E eu acho que é um ponto essencial para que as instituições de cultura, os lugares... que trabalha com esses convites dos nossos trabalhos, né? Ao estabelecer esse diálogo, realmente chegue, né, a nos dar esse suporte, às vezes, de consultoria, né, de prazos que nos torne, que nos deixe mais trabalhar humanamente possível, né? Assim, porque eu acho que aí
as coisas chegam da melhor maneira ou de uma forma melhor ainda do que a gente estava querendo, né? E é isso, obrigado. Um abraço a todos vocês. Obrigada, JP. Deixa eu agradecer também o convite. Acho que sim. Bom, agradecer o convite, agradecer a Ana Paula, Cris, Estela. Prazer conversar com vocês, JP, Jéssica. Também os acompanho pela internet, o que é bem doido. Então, consegui agora conhecer um pouquinho melhor, prazer. E estamos aqui, e quem quiser conhecer mais, é só se fechar os olhos no meu Instagram, no Coletivo Desvio Padrão. Trabalhos com o Grão também. Estamos trabalhando, produzindo e fazendo as coisas rodarem. Obrigado, um abraço virtual para todo mundo. Obrigada, Edgar. Eu também estou aqui só para agradecer, viu, gente? Esse encontro aqui é muito fortalecedor, tá? Ao lado de uma galera massa. Agradecer a Ana Paula, a Cris, pela paciência que elas têm comigo, pelo convite. Agradecer a todos vocês que têm paciência comigo, gente, porque é a Ave Maria. Queria muito agradecer Joaquim também, que tem colado junto dessa pauta, tem escutado, tem ficado atento mesmo a esse percurso de sensibilidade também, né? De sensibilização. Eu era resistente a essa palavra, mas de vez em quando eu acho que ela é precisa, assim. E acho que Joaquim tem sido uma pessoa fundamental aí, um aliado fundamental nessa nossa caminhada. É isso, agradecer ao Bom Jardim por essas escutas, falas, tatos e sensibilidades. Obrigada, gente. Obrigada, Jéssica. E eu agradeço muitíssimo, é a minha segunda mediação na vida, então dá um nervosinho, mas é quase em casa, estando com vocês aqui, né, pessoas que eu admiro e que já trabalhamos juntos ou já conversamos a respeito dos trabalhos. Então é um grande prazer, agradeço toda a produção, o backstage aí, de fazer as coisas da melhor maneira possível, né, com a maior acessibilidade possível também, e que todo mundo esteja de acordo, né, com o que está participando. É muito importante, né, a participação da instituição nesse quesito anticapacitista, né, e lembrando que ser anticapacitista não está referente somente à pessoa com deficiência, e sim a todos, refere a todos, é uma responsabilidade de todos a luta anticapacitista. Só para lembrar que isso não está só na nossa mão, não. Está na mão de todos. Todes, todas. E agradecer muitíssimo essa oportunidade de mediar e estar com vocês e conversar a respeito disso, que é uma coisa tão, tão presente na nossa vida. Obrigada e boa noite para vocês todos. E fiquem em casa, fiquem em casa. Fiquem em casa, se, o máximo que puderem. Obrigada. É isso.